Pessoal, já estou aqui no Riacho Seco, em Missão Velha, Ceará, trazendo para você essas imagens para me deixar no canal Lourinho Aventuras. Veja aqui, ó, aqui para cima aqui só vem água de chuva. E você vê aqui, ó, o tempo aqui, ó, mudou já para chuva. Veja que o temporal aqui, ó, já vai chover. E eu quero voltar antes, pessoal, da chuva, porque pelo caminho que eu venho é difícil o acesso. Aí quando chove, não tem como nós passar. E é um local mais perto para mim, tá bom? Olha aqui, ó. Preparo de chuva, né? Mas vamos ver aqui as águas da transposição. Veja que fartura. O velho Chico aqui no sertão do Ceará. Essas águas vai toda para o açude do Castanhão. Pessoal, tem pessoas comentando aí, falando pra mim aí, né? É porque que eu não mostro o açude do Castanhão. Pessoal, porque é muito longe da onde eu moro até o açude do Castanhão. Para mim ir até lá é mais ou menos uns 300 quilômetros. 200 a 300 quilômetros. Tá bom? Aí é muito longe, né? Mas se Deus quiser, nós vamos chegar lá. Só lembrando que aqui não é fake, aqui é a realidade, né, do nosso sertão aqui, ó. As águas descendo. É show de bola, pessoal. Aqui fica a prainha aqui, ó. Você vê aqui, tem a areia aqui, ó. O pessoal vem aqui brincar aqui, ó. Aqui virou um ponto turístico. Você pode ver aqui, ó. Virou aqui um ponto turístico aqui do nosso Ceará. Riacho Seco, aonde o sertão vira mar. E nós vemos aqui as águas da transposição do velho Chico aqui no sertão do Ceará. Lembrando a você que eu estou aqui no sítio Pau d'Arco, município de Missão Velha, Ceará. Número 17. Né? Número 17. E aqui as águas descendo aqui, sentido ao açude do Castanhão. Agradecer aqui ao nosso presidente, primeiramente a Deus, e ao nosso presidente Jair Messias Bolsonaro. É show de bola! Hoje, dia 22 de maio de 2022. Pessoal, sem perca de tempo, vamos ali para cima, vamos lá no canal. Quero mostrar para você ali a comporta que desce para cá, tá bom? Não sai do vídeo. E aqui fica a comporta que desce água lá para o Riacho Seco, onde eu mostrei para você. E o canal prossegue sentido aqui a Crato, a Juazeiro do Norte, tá bom? E aqui nós vemos as águas descendo aqui, ó, pela comporta que descem para o Riacho Seco. Pessoal, veja que o nosso sertão aqui, ó, sítio Pau d'Arco. Veja que beleza aqui, ó, nosso sertão, né? As imagens vai ficar um pouco escura, pessoal, por conta do tempo aqui, ó. Mas vamos descer até ali embaixo. Tava muito tempo parado aí, né? Aí o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro chegou e fez a diferença, viu? Fez a diferença. Desculpa aí você que é contra o presidente, mas aqui está a realidade. Temporal aqui bem bonito para chuva, que vocês veem nas imagens. E aqui as águas da transposição, as águas do velho Chico, aqui em nosso sertão. Só para quem mora aqui nessa região sabe a felicidade que é ver essas águas descer aqui nas terras do nosso sertão, nosso Ceará, aonde era seco e agora vira mar. Veja aqui o tempo aqui para chuva.
É isso aí. E até mais. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe a todos vocês. Tchau, gente.